Tá, entendi já como é que funciona. Cadê? Minha equipe tá ganhando. Quantos minutos é que isso tem? Uma explosão frenética de mensagens iniciou pular quando estão no ar. Ai. Os caras. Parece difícil esse modo aí.
tá acabando o combustível da minha mochila aqui. Consegui! Cuidado! Estão ganhando! Meu, tem um cara embaixo de terra. Ó, dele tá melhor. Reviver um companheiro, colocação, conseguiu uma eliminação, tempo de sobrevivência. Meu Deus, quanta coisa! Não, esse modo é muito top, sério. Não acredito que é tão top. Você vem. Revive os momentos antigos, porque tem a mochila jato, mas não todos os itens antigos, né? Ai, ai. Muito bom esse modo, sério. Gostei da Epic Games colocar ele de novo aqui. Bem legal.